perguntando por mim, não é? Não, eu tô procurando por um senhor muito mais velho. Você viu por aí? Mentira! Você veio me buscar, né? Veio me pegar, né? É, eu vim! Eu vim pegar sim! Vim pegar sim, porque eu sou um agente secreto! É, eu faço Muay Thai, Karate e o caramba, hein? É mesmo? Ele é o Tony Tijuana! É, vai, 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 vai! Não. Deixa eu ver uma coisa, peraí! Pra que você quer ver minha bunda? Tarado! Já não chega a enfermeira, chefe? O que é que te fez, cara? Vem cá, vem cá, você! Vem cá! Pega esse aqui! Pega! Vou te pegar, hein? Eu estou olhando aqui, eu tô vindo. Oi, eu tô procurando um amigo. Cala a boca, que o último que disse isso, eles levaram o Tony Tijuana. Eles quem? Anjos? Marcianos. Óbvio, imagina que estupidez a minha. E por acaso vocês sabem que rota a nave pegou?